que nós ia fazer um Até no invade, teu né? time tava PT. Tá todo mundo PT, mano. Tudo do meu time. Todo mundo em PT aqui, mano. São cinco no PT. Cadê o amarelo? Eu não consigo, minha dislexia não deixa. Dislexia. Achei. Tu cheira, Alex? Olha, eu cheiro, ó. Tu cheiro. Que perguntou isso, Foi mano? uma ideia, do nada, cara. Só sei de uma coisa. Ele tomar no cu no diver duas vezes. Verdade. Se fodeu duas vezes. Foi da dive e morreu. Ah, não lembrei. Não sei, mão do Deus. Cheira. Olha, eu cheiro, mano. Sinto cheiro das coisas. É o Perfume. Mercúrio de Bumbas, mano. Eu sou. Oh, drop this bomba. Oh, esse cara. Faqueando aqui, mano. Cheira pó. Aí tem um Agora, se eu dano aqui. pergunto for cheira pó, eu não cheiro pó não, mano. Cheiro pó não, cara. Tá doido? Descararam logo, mano. O João só fica cuspindo, cara. Tá vazando aí, porra. Cara, que isso? Do nada um goiô na minha cara, mano. Que isso? O cara dando body block. Os caras estão até com medo. Mano, por que a Pelé bate tanto? Aí, vamos fazer isso aqui, ó. Não, vou limpar a lane primeiro. Mano, a Aí você Pelé. fica pra você aqui, lá. Pelé tá me dando chase. Melhor isso, eu faço Fenrir Vai de aqui. mim, Pelé. Melhor sup do jogo, Fenrir. Bote nela, minion! Mas ele fica separado, se quiser pular no seu, irmão. Vai, vai! Minion grande, bate nela agora. Cadê o drop? Mercúrio. Meu Deus. Cara, faz uma eternidade nesse dor, filho. Ai, tá me batendo. Rapaz, você joga muito. Mano, eu tô usando a Rogue. Ela build sempre a merda do seu item GG. Ela bate muito, ela cura muito. Tudo muito. Tô matando a Lúria. Ó, esse daqui acho que vai, hein. Eu pego 5, eu vou da base. Vídeo do Raiz. Eu vou ficar. Mas ô Chuck, vocês tiverem ainda, mano? Peguei. É, você juca só pra esquerda, cara. Tenta trocar um pouco o juke. Quando eu bati X1 com o Cheeto, ele falou a mesma coisa. Tipo, você tá jogando só pra um lado. O Chuck só vai pra um lado, cara. Eu falei, ah, vou focar só pra lá. Eu fiquei só batendo pra esquerda. Aí foi. Era melhor você errar os básicos. Ele ia na direção dos básicos, né? Ele tá aqui. É bot. Nossa, a sua ult combada com a minha ult é muito controle, hein, mano. Opa. Mano, eu tô custando acreditar que esse time full. Vai dar bom, a gente é bom. Os caras não vai ter tempo dos caras meter defesa, pô. Não tô sem vai, mana, gold, tô sem tem mana. Gold nesse jogo. Só bateria. Muito dano. Eu vou gankar a duo lane porque eu sou o jungle, tá ligado? Get the cool sunshine. É o jungle do Get the jungle. Cool. Eu sou um assassino. Aí você caiu no bait do macaco louco. Não, eu tô jogando pro lado errado. Ela achou que eu! Oh! Não! Aí você caiu no bait. Eu queria muito roubar. Eu queria muito roubar esse cara. Eu tô maluco. O seu suporte tá no nome, rapaz. Ah, esse João Paulo. Opa, tem um ser. Eu tô flanqueando aqui, mano. Tô flanqueando. Eu flanquei esse. Até quem tá no mid? FPS, é? Pô, não tem buff. Eu vou flanquear o mid. Eu tô chegando aí no mid, mano. Não, aqui, ganka, ó. É, aí na duo, eu seguro o mid. Ganka. Não, mid não, mano. Esse da duo, pô. Confundi. Pega, pega. Pode não, mid sumiu. Pode não, bater nessa. Ó. Oh. Ah, eu senti uma pena, vai morrer de novo. Vai morrer de novo, tadinha. Ai, que dó. Toma, bolada.
gente tá chegando pra costa. Quase que você salva. Ah, se vira com raio aí, mano. Ele não me viu. Tchau. Tchau. É, aqui não tem saída. Boa sorte aí, mano. Ele me... Caralho, ele me ignorou demais. Largou, Alex. Nossa, ele tem você, ele não me viu com um de vida passando atrás dele. Pô, oh, não faz meu speed aí não, hein. Mano, olha onde que fica o speed. Fica aqui no meu lado. Pô, sei lá, eu acho que o Django fazia aqui sozinho e ia pro mid, não... Sei lá, velho. Eu acho. Como assim, cara? Você fala como se você lembrasse. Glitch, né, mano? Cara, quem sabe jogar esse jogo? Eu jogava, eu comecei a jogar na Season 2. Sim, eu também. Eu jogava só o justo. Opa, olha ali no mid, o Johnny ali, sem Utes. Eu acho que esse gold free é um buff. Tenta fazer aí. Não, se bem que ela bate só 80, né? Dá pra fazer. Se juntar nós 5 agora, faz. Eu nem tô bom. Não, dá pra fazer, pô. Ela bate 84. Olha, não tá alta não, moça. Tem um universo que o Alec tá matando. Não me taunta não, moça. Foi até na ult pela gente. Nossa, a vida dela. Mano, quase que eu mato a PL, cara. Ah, eu não vou na PL não, tem um guardião lá. Não! Ah, não. Você não vai me matar. Você não vai me matar assim aí, tá? Tem pessoa na torre do inimigo? Achei que eu tô na minha torre. O Messias fez isso hoje. Ele é de arma. Incapaz. Vaco, sua bad bitch. Eu roubei o Fire nesse mapa hoje de tarde. De Apuki? Primeiramente, de Apuki? Quem joga de Apuki? Como é que você roubou o Fire de Apuki, mano? Pô, nenhuma skill sua entra na Apuki? É, aí eu também. Não vou nada, cara, eu estou aqui pra te ajudar. Do Ser Nuno, sou da pele. Opa, roubei. Olha. Boa, bem jogado. Eu vou ficar mais buff que você tem. Cara, que você é um gol, mano. Onde que tá o gol? O gol se perdeu aqui, mano. O gol se perdeu na jungle. Meu Deus. Cheguei. Ô, oh, e esse cara aqui, mano? Esse pode? Ah, eles estão aí? Eles podem tudo. Carai. Carai. Obrigado, senhor. Você é um amigo. Nossa, eu só ultei aí, Loki. Caralho. Ah, não tem como brincar. Tá no Instacast, velho. Tá no Instacast. Ô, oh, tô chegando aí nessa pele aí, cara. Ela tá sempre do lado da Atena. É, ele é preso. Qual que é, mas que eu Até no tonel. O banheiro tá sem ult. Ela usou a 2 em mim, já. Pega essa Atena mesmo, morde ela, stuna ela, bate em ela. Oh, man, mano, é 3 assassinos antes na Atena. Eu queria muito blinkar, mas eu fico assim, mano. Eu sou tanque, né? Ah, eu tô com ult em 7 segundos. Ô, oh, mano, fazia tempo que eu não jogava com ult. Pô, tem um febre até aí, hein? Ok. E falando na call de Apuki, o mic dele tá chiando. Aí. Já morri. Ela deu um dash lá pra puta que pariu. Como é que é? Meu mic tá chiando? Pera aí. Tá na hora, não. Tá bom. Acho que é o mic do fulano. Caralho, os caras tudo. Tá. Não, eu falei como é que você roubou um fire de Apuki. É na ult, provavelmente, né? Ah, você roubou na ult? Não saiu de nada com o fire. Mano, esse tanto de assalto no mid agora? Tem ult, eu tenho um sonho. Eu tenho uma ult e um sonho, galera. Tô chegando. Ah, meu time. Peraí que eu quero ficar facinho. Mas eu tenho que ficar com um minuto. Deus, não ganhou tanto, não tem nada. Usa. Vai, ganhou. Dá o dash. Ou não. Ah, qual é? Caralho, cancelou a ult pra usar skill, mano. Cara bom. Caralho, dá de macaco.
Pega o Johnny. Roubei no combo 1, 3 e 2. Mas você entrou na portinha e roubou, viu isso? Dá range? Ué. Ué. Sim. Passo, sim. A adrenalina tava como? Vou matar, vou pegar meu Blood Forge. Meu Blood Forge. I sense great power in this. Esse Alec. É porque tá passando um Michael Jackson. Ô mano, você sabe qual que é o nome da um do Rumbat? É... Cusada de macaco. Achei que isso era um item, cara, acusarem. Acusada de morte. Não, é acusada de macaco. Vou levar um taunt. Vou levar um taunt. Não é que você tá esperando o minion aí, cara? Não, esperando os nossos chegarem. É, com dois minions vai até muito não. Tem uma wind aqui. Ah, os caras... Gastou que gastou esse feminino e me matou, pessoal. Antena não talta não. Será que algum dia eu termino de tocar essa transcendente? Vai, eu fico preso! O Mercúrio tá dando careca toda hora, mano. O Goiu foi pro banco. O Goiu foi dar chase em mim e foi parar no meio do buff, mano. Eu fingi que entrou no buff e tipo, voltei. Ele foi. Rotaciona aqui, Loki. Cara, tinha que dar o track pra clipar isso. Tô chegando, vem pra mim. Muito bom, Alex. Que Loki, que boladão, rapaz. O que tá no meta agora, GDC? Exclamação YouTube. Eu tô maluco. Ah, eu tô maluco. O Fazio falando isso é muito bom. Valeu. Cara, essa coisa é uma lá, não dá nem dano no PR. Isso que dá fazer a curva sem dar a luz do giro. Luz de giro. Luz de giro é seta? Mas tá no meta esse aqui, ó. Luvinha. Luva, Kings, é Wise Demon, crítico. Tão falando Luva, que dominance. Kings, mais Kings, mais uma Kings, se tiver. Luva. Kings. Nossa, até na cara. Opa, não, eu tenho o último sonho, galera. Tô chegando. É o último sonho. Caraca, o... Cara, eu tô um em cada um, mano. O Raijin jogou a ult dele. Oh, o Wayne vai matar aqui, se puder, né? Não, não vai ter bom. Obrigado, bom TP. Ele cortou no mínimo, mano. Tá bom TP. Caralho, tudo isso pra me dar um kill, velho. Não precisava. Oh, valeu, mano. Matei você aí, viu? Morri nada. Fez vídeo depois do patch, não fiz, mano. Ah, não, mano. Me zicaram, mano. Alec, que tem esse que tu falou? Qual? Dominance? Wide Demon, acho que você falou. É o... Wide Vento Demon. Demoníaco. Vento Demoníaco. Wind, Vento, Demonic. I sense great power é, Vento. In this. Bugou ali. É demonic. Deu lag mental ali. Tem ult aqui. E olha o tamanho da cabeça do desgraçado. O cearense, cara, para com isso. Você é o Mega Mente. Mega Mente. Você deram o capuz? Mano, eu comentei lá de capuz só pra. Só pro Shibalank, cara. Eu acho que ele é o único que capuz é daorinha. Acho que o resto é o mesmo, flechinha é melhor, mano. Acho que até pro Chibalank flechinha é melhor. Caraca, flechinha. Flechinha entrou pra ficar, tá ligado? O cara é maluco. Caralho, chegou 30 negros ali. Que isso, olha uma pele, velho. Eu vi a pele, eu falei, pô, beleza, né? Vambora, né? Eu não aceitei que eu estava longe.
Ó, caralho, ele botou 14 mil no mundo. Melhor que a sua ult foi só a da Atena ali pra salvar o ADC. Não, minha ult foi pra chegar perto. Ela lutou agora, ela lutou agora. Eu tava com depressão, mas passou. Ah, que bom, Romão. Não gosto de ver vocês tristes. Quem, Romão? O Romão é doido da cabeça. Essa porra. Ó, oh, o Loki tava 0-3, agora tá se reerguendo. Eu errei a ult do Rombat, não, né? Unicórnio? Oh, sabe de Troia? Oh, tamo jogando tarde hoje de Troia. Não vi nada, hein? Tamo jogando a Conquista Antiga. Já jogou? Nossa, passa. Foi mal, cara. Conquista da Season 1. Pois é, tá rolando evento, tá dando baú ou Destroyer, você tá sabendo? Eu tô perdido nessa jungle, cara. Nossa, só cada corredor. Porra, Jin, você tava recuando, cara. Por que você avançou? Não tem. Ah, ele brotou aqui. O cara avançou do nada. Brotou. Ué, mano, eu tô procurando alguém pra matar. Vocês repararam tá que a gente foi com o golpe certo, a gente tava perdendo tudo, né? O negócio é se divertir, galera. Vocês não estão entendendo. Os caras são ruins, cara. E tem essa, né, man? Nossa! Ah, ih, rota o que é isso? É você, Alex. Ah, mas ela jukou muito. Tira esse blink da mão do Alex, por favor. Ela jukou tudo. Cometeu um crime. Caralho, a polícia tá forte. Vem pra mim, mano. Vem pra mim. Eu tenho escudo. Ó, o coisinha tá. Ó. Tem jeito essa que joga, hein? É porque tem delay, mano. Tem delay na porra do blink. Eu esqueço o delay dessa bota desse jogo. Só tem delay nessa merda. Eu tô tocando na torre aqui, tá pra sempre. Achei que ia dar tempo de voltar aqui. Eu sei se você sabe, mas tudo tem delay. Ah, eles usaram. Aperta qualquer botão aí, o João Paulo, pra usar o skill. Você vai ver, quando você clica, o tempo que você clica pra usar skill, pro tempo que a skill sai, tem um delayzinho, mano. Sim. Eu tava me ferrando com o Xenobog por causa disso. Nossa, porque eu não tava conseguindo fazer o... Eu tenho... Todos os deuses têm isso. Pô, quer até morrer, Alec, que não sai da Fênix. Se não levar, vai morrer pra Fênix. Ah, eu vou morrer, cara. Alec, sem parar, não recua, Alec. Recua, não. Pronto. Ah, não levou! que é isso? Ai, cara. O cara virou que eu tô indo, rapaz. Que foi isso? O cara... O que foi isso que tem, mano? O que é isso? Você tem o delay do teclado e o delay do ping. É, tem dois delay, mano. Aí tipo, som mental. Aí tem a mente também. Ô, Mercúrio, eu duvido você lutar nessa fênix aqui, ó. Mano, olha lá aquela fênix ali, mano. Que ela cai, hein. Pô, eu tava bonitinho 7-0, cara. Aí fui ouvir o João Paulo. Você. Eu ouvi o João Paulo, falei. Essa piranha tem ult. Ih, errou a ult. Que isso, filho? Morreu. Morri nada. Calma, a pele. Acabou a ult, morreu. Você bateu nos caras. Não, eu fugi, tá ligado? Se eu não brincar no meio de todo mundo... Ih, tá, eu sou um maluco. Pega a Atena. Ah, consegui me dar 10 na minha cara ainda. Rapaz, você tá gritando, tá machucando. Nem senti nada, tô full life. Tô mesmo, só bati em mim. Ô, Loki, bora no fire ali, ó. Eu sei o Mercúrio. Morreu! Ficou no mid aí, mano. Ó o spec. Agora... Ah, vocês estão no fight. Mano, o tamanho do fight, vocês estão batendo o pé dele, mano. Parece... Shadow of the Colossus. Caralho, mano. É boss do Dark Souls. Ah, ele usou o Orive. Ah, meu Deus. Tá vendo? Ai, gente. Do resto. Time bom, cara. Ok.
O Fari tá lá, o Fari tá lá com 200 de vida. Vai lá, João Paulo, vai lá, mano, vai lá, vai lá. Faz o Fari, mano. Você consegue. Joga o macaco e corre, joga o macaco e corre. Vai, joga o macaco e corre, aí vai, tipo, se... Aí ele vai lá pra dentro, né? Vai morrer, mano. Você vai morrer. Ai, meu Deus. Muito bom, mano. Mano, eu vou lá ter que fazer o Fire, cara. Que isso, eles saem. Achei que dava, mano. Não, eles nem sabem. Eu usei meu dash aqui. Dá pra tu ficar jogando o macaco. Olha, como tu mandou e-mail pra Ares, demorou quanto pra responder? Ó, demorou um pouquinho, mano. Mano, os caras nem viram o Fire, tipo. Eles recusaram na primeira vez. O Fire tá lá com... 515, mano, de vida. Cara, eu sou muito bom, mano. Solou o Fire, mano. Eu sou muito bom, mano. Esqueça de tudo. Esqueça tudo. Esqueça tudo. Oh, tô com... Mas meu boss tá no meu pé. O buff fica na canela. Ah, mas dois é assim mesmo. Pega três pra ver como que fica. Eu sou o Rock Lee. Cara, tu fica... Mano, eu entro no... Vou pegar mais um agora, mano. Eu também faço isso. Virou chuteira, mano. Por que o buff não fica na minha, no meio de mim? O Ravana sempre foi bugado. Você quer que fique alguma coisa no meio, né? Ah, eles ficam no meu pé, pô. Queria ficar na minha cinturinha. A meu cintura. Deus. O buff na cintura. O Halek quer que fique alguma coisa no meio dele. Eita. Ah, não. Vai ter que pagar o pedágio, mano. Vai ter que pagar, mano. Ela salvou. Eu mato você, cara! Tu deu dash! Nossa, seu bosta, seu bosta! E nunca mais voltou. Caralho, mano, todo mundo batendo no goião debaixo da torre e a torre vira em mim. Alec, ele é partiu e nunca mais voltou. Você tá nessa até hoje? Caralho, tu tem meio? Oi! Ah, eu também tenho esmachadada do titã, cara. Mano, eu não matei o cara na cozinha. Responde minha pergunta ali em cima. Eu respondi, mano. Demorou tipo um mês, mano. Mais ou menos pra responder. Demora um pouquinho. Porque eu mandei ter muito tempo, né? Meu Deus, eu morro aqui, tá? Pô, demora? Demora? Sai. Poxa. Padrão Hi-Res. Não é? Ô, se eu fizer crítico, vocês me banem? Com certeza. Eu não vou fazer, não. O ataque básico do Ravana dá nem metade do dano, pô. Mano, quantos são com os itens? Quantos são com os itens, velho? Eu não consigo ver os itens final. Eu não consigo, eu só vejo metade do item. Gosta, cara. Anti-healing. Mas o Fire dura 80 minutos, né? Rust Seeker, é verdade, esqueci do Rust Seeker. Não serve pra nada também. Eu vou vender o inicial pra fazer Rust Seeker. Ninguém fez, não. Né? Só eu. Eu fiz também. Ah, é verdade. Fez o quê? Rust Seeker. Eu tenho que fazer Rust Seeker também. Nossa, 3 Rust Seeker tocando, você é doido. Stank chora. Ó, peguei um buff, tá na minha cintura. Ó, tá na minha canela isso aqui. Pegar o K2 ativado, mas não fazendo full tankzão aqui o bagulho faz. Vamos levar a Fênix. Aí, mano, primeira partida que não deram F6 aos 10. Né? Sim. E a gente tá com a comp toda cagada e tá ganhando. Acho que é por isso que eles não estão ganhando, é muita vergonha. É verdade. PH! Vídeos e. Foi vídeos do Raijin e. O quadrado. Ah, meu Deus. Nossa, eu fiquei meia hora stunado, cara. Que foi isso? Tão fightando sem mim, mano. Tão fightando sem mim. Obrigado. Na verdade, você está na jungle sozinho e a gente tá fightando. Caralho, tava base. Ah lá, tá trolando, ficando base, mano. Comprando item ou.
Cabeça de martelo. Caralho, moleque, o Cernuz usou a Ed sozinho, velho, tinha ninguém. Ele perdeu, ele perdeu. O quadrado azul vai no compra, troca o quadrado azul. O quadrado azul vai no compra, troca o quadrado azul. Ah. Viu? Era só esperar eu. Só achar a vitória. Quando é que eu cliquei ali, mano? Você vai ganhar um jogo comigo morto mesmo, assim. Claro, quem precisa de você pra ganhar, Alec? Deve ser isso aí, não deixa ele ganhar. Olha só, mas só. Você precisa do nosso F6, tá? Ah, eu deve ser isso, mano. Mano, os caras vão dar F6 aqui, cara. Ah, meu Deus, por que que... Ô, mano, volta. O Fire tá nascendo, cara. Tem que fazer o Fire, não dá pra ganhar, não. Tem que fazer o Fire. Ai, meu Deus, tem um cavalo. E não dá pra ganhar, mano. Tem que fazer o Fire aqui. Ó, que da hora, mano. Tá a mão gigante aqui. Ai. Um monte de bola na jungle. Machucou. Ô, será que eu solo o Fire? Ele tá olhando pra mim. Bora aí. Olha, eu desconfio que não. Olhou, sorriu, mandioca no bombril. Tenho medo. Vou botar buff no chão, mano. Caramba. Vou pisar no buff. Ó, os caras tão fire mesmo. Eu vou pisar no buff. Deixa eu bater, mano. Antes de eu chegar nele de volta, ele já me early. Ó, já tenho dois. Eu vou pisar nos buff, cara. Quanto é se eu pegar mais um buff? Ah, não. O Loki vai pegar o meu buff. Não, Loki. Olha, não pegou. Ah, tô pisando no buff. Mano, olha isso. Que bagulho errado, cara. Bagulho mal feito. No Titã, bora. Eu tô pisando nos buff. Quem matou menos de 10 é viado. Ainda bem que eu matei 10. Que bom que eu matei menos. Mata o Johnny! Mata o Johnny! Mata o Johnny! Não! Que teamfight louca, que isso? Não! Ai! Ai! Não! Não! Eu tô vivo, mano! Eu tô vivo, cara! Rapaz. Que mapa doente, na moral! O PC explode. Eu achei que o cara tinha morrido, mano. Ô, tu não pegou o baú aí, mano? Tu não pegou o baú, tamo distribuindo o baú aí, hein?